Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Os passarinhos estão cantando bastante aqui hoje. Faz alguns anos que eu não posto vídeo no canal. Vocês viram aí que o cabelo ficou mais branco, tá grisalho. Envelheci. É assim mesmo. Com a idade vem as dificuldades e as alegrias também. E hoje eu tive uma alegria e uma surpresa. Porque há muitos anos que eu sou usuário da linha Focus da Ford. É um carro que eu gosto muito, não importa o que as pessoas falem. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Isso não me interessa. Eu gosto do carro, para mim é suficiente. E dos 10 que eu tive, 10 unidades de todas as gerações, 5 ou 6 me deram um problema de barulho na suspensão. Uma espécie de tuk-tuk-tuk-tuk-tuk quando você passa em ruas com paralelepípedo em baixa velocidade. Isso é tema de muitos vídeos, inclusive no YouTube, fóruns de fora. Eu já busquei informações em fóruns na Inglaterra, na Rússia, né? Aqui mesmo no Brasil, em clubes também, no Facebook. E existem muitas possíveis soluções para isso. Mas infelizmente para mim nenhuma funcionou. E hoje eu descobri o problema. Eu vou compartilhar com vocês. Pessoal, isso aqui é um coxinho de amortecedor de uma marca paralela, que eu até tampei ali, que eu não vou fazer propaganda, nem querer falar mal de ninguém. Até porque todas as marcas paralelas têm a mesma dificuldade no caso do Focus. Eu vou medir a altura, a distância, né, o gap entre essa parte, esse plate metálico e a parte de borracha. 4,35 mm, 4,35 mm. Vamos medir o outro lado aqui. Vamos lá. 3,87. E aqui 4,41. A média fica entre 3,87, 3,90 e 4,40. Esse aqui é um coxinho original da marca Fomoco. É um coxinho inclusive caro, mas vamos medir, fazer a mesma medição. 1,98. Vamos medir em outro ponto mais alto aqui. Vou medir aqui. 3,13. Aqui 2,86. Então notaram que existe uma diferença aí de mais de 1 milímetro da altura dessa peça para essa. Essa é a paralela, essa é a original. Mas por que eu estou dizendo isso para vocês? Eu vou ali no carro e vou mostrar para vocês uma coisa curiosa, que vocês também vão ficar surpresos. Vocês usuários da linha Ford, vocês mecânicos que sofrem com esse problema. Se alguém já sabe dessa solução, ótimo, beleza. Mas no meu caso, a informação pertence à humanidade. Então eu vou compartilhar com vocês o problema. Vou lá no carro só um pouquinho. Pessoal, eu tô aqui debaixo do carro, né? E tá eu e o Júlio aqui. O Júlio tá miando aqui. Ele pensa que ele é mecânico, eu acho. Então, o Júlio, perdão, o Focus, ele tem esse alojamento do coxinha ali, né? E no formato do coxinha, né? Percebo. Mas vocês estão vendo alguma coisa diferente na lataria ali no meio, nessa parte circular? Percebem que por aqui tem umas partes que estão brilhando? Aqui e aqui? Sabe o que é isso? É pancada daquela peça que eu medi, daquela parte metálica. Por ela ser muito alta em relação ao suporte de borracha do coxinha, ela fica batendo aí. Por isso que dá esse barulho. E, diga-se de passagem, alguns coxins originais também, eles vêm não conforme, com excesso de altura naquela peça e bate do mesmo jeito. Então, gente, este é o defeito do Focus. A distância reduzida entre as partes e a parte do coxinho de metal bate na lataria do carro. Então você que fica sofrendo aí com a linha Ford, que já trocou tudo e o barulho não para, dá uma olhadinha lá. Se tiver marcado, procura um coxinho original que tenha a distância menor possível. Essa distância aqui, deixa eu virar. Quanto menor for essa distância aqui, coladinho aqui, ó, melhor. Porque você não vai ter aquele problema
de ficar batendo lá na lataria. Então, gente, essa era a dica. Espero que ajude, talvez, mecânicos que estejam passando por esse problema, usuários do carro que estejam desgostosos com o carro, né? Espero que anime vocês novamente e conforte o coração daqueles que venderam o carro a contragosto, pensando que o carro não prestava, que tinha um problema irresolúvel. Mas tá aí, ó. Espero que ajude vocês. Grande abraço, hein?